Sua Excelência, Sr. Ministro das Infraestruturas e da Habitação, Engenheiro Miguel Pinto Luz, Sra. Ministra do Ambiente, Professora Maria Graça Carvalho, Sra. Secretária de Estado, Doutora Cristina Pinto Dias, Doutora Helena Azevedo, aqui presente em mais um momento de orgulho, Sr. Presidente do Conselho de Administração do Centro da Metro do Porto, Sr. Presidente do Conselho de Administração do Centro Hospitalar de Vila Nova de Gaia, um cumprimento a toda a demais administração, a todos os técnicos da Metro do Porto, por este enorme trabalho, senhores convidados, instituições presentes, minhas senhoras e meus senhores, um cumprimento muito especial às empresas, ao consórcio, às empresas que constituíram um consórcio e que permitiram que hoje chegássemos aqui. Sr. Presidente da Assembleia Municipal de Porto, Sr. Deputado João Paulo Correia, Sra. Presidente da STCP, enfim, sintam-se todos cumprimentados. Sra. e Sr. Ministro, estamos a inaugurar um novo mito. Quando a ponte Luís I foi inaugurada, diz a história, com H ou só com E, que se chamaria ponte Dom Luís I. O rei não terá tido a oportunidade de vir à inauguração, à última hora falhou, e este povo do Norte, em retaliação, retirou-lhe o dão. E a ponte chama-se verdadeiramente Ponte Luís I, e não Dom Luís. Quando inauguramos na região a Ponta Rábida, foram muitas as pessoas que compareceram, não para ver a inauguração, mas para ver a queda do tabuleiro. Porque se sabia que aquele tabuleiro, tão fininho e com um arco tão enorme, seria incapaz de resistir à passagem das pessoas. E hoje estamos a inaugurar uma obra que durante todo o tempo foi marcada pela dúvida sobre se as duas carruagens passavam nos dois sentidos sem se tocarem. E até com a dúvida de que aquele viaduto pudesse estar desenhado apenas para caber uma carruagem de cada vez. As grandes obras têm estes grandes mitos. E a verdade é que estamos hoje num momento de alegria para todos, para a Vila Nova de Gaia, para a região, para a área metropolitana do Porto, para a região, mas também para o país.